ser arrebatado junto com a igreja? Sim. Israel vai ser arrebatado junto com a igreja? Quem disse? Onde está escrito? Foi o rabino Rashi, o Rashi. Mas professor, quem é que vai arrebatar Israel? Jesus, é claro. Pelo que eu sei, professor, Israel tá esperando uma chia. Coisa estranha aquele professor dizer que Israel vai ser arrebatado. Pelo que eu sei, Israel é magia. Isso é básico da teologia, será que ele não sabe disso? Irene Tukiriu e Jesus Cristo, Adelfo Sejam muito bem-vindos ao canal Arena Apologética. Eu sou o professor Elton Maia, o seu amigo de todos os programas de noites aqui do canal Arena Apologética, debates e entrevistas do YouTube. Eu estou passando por aqui para trazer uma informação bem polêmica. Israel vai ser arrebatado junto com a igreja. Esse é o assunto de grande repercussão do momento. É, muitos teólogos têm se tornado adepto da ideia de que Israel vai ser arrebatado junto com a igreja. Dispondo de algumas porções bíblicas do Antigo Testamento e que a tradução das palavras se dá arrebatamento. Mas será que eu posso aplicar isso para o arrebatamento de Israel? Primeiramente, nós temos que fazer uma pergunta básica e simples: quem vai arrebatar o povo? Parece que quem vai arrebatar o povo é Jesus. E se é Jesus que vai arrebatar o povo, então é preciso ter alguns critérios para ser parte desse povo que vai ser arrebatado por Jesus. O primeiro critério: você tem que aceitá-lo como seu salvador. Do contrário, você não será arrebatado, pois negar Jesus significa que você não pode reivindicar os seus direitos como servo Tá? Você não alcança a expiação porque você não recebe a expiação porque a expiação não é dada coercitivamente a ninguém a expiação ela é uma sugestão. Ele escreve no livro de Mateus Capítulo 7 Versículo 13 da seguinte forma: Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta e espaçoso é o caminho que conduz para a perdição, e são muitos os que entram por esse caminho e por essa porta. Entrai, portanto, pela porta estreita, porque apertado é o caminho, e estreita é a porta que conduz à vida eterna, e são poucos os que entram por ela. Apocalipse, capítulo 3, versículo 20 diz. Eis que estou à porta e bato, quem ouvir a minha voz, eu abrirei a porta, entrarei em sua casa, eu cearei com ele e ele comigo e habitarei com ele, tal. A questão é: como que eu posso reivindicar esses direitos, esses privilégios, se eu o nego? Ah, mas Israel vai ser arrebatado pelo machia Não é pelo machia A questão é que Israel ainda espera o machia o Machia ainda não chegou para Israel. O Machia, o Jesus, que é o Machia que você acredita que você vive servindo-o, ele já veio. O Machia não chegou para Israel. A questão é que Israel nega o Machia, pois ele não acredita que o Jesus que chegou há dois mil anos atrás seja o Machia que Israel tanto espera. Israel expectava um Machia coroado, cheio de glória, com poder, influência. Foi totalmente diferente daquilo que apareceu há dois mil anos atrás. Alguém que dizia para os que lhe seguiam ou que queriam lhe seguir. Esse Machia costumava dizer isso para aqueles que o seguiam: as aves têm o um seu ninho, a raposa tem seus povis, mas o filho do homem não tem aonde reclinar a cabeça. Israel não olhou para Jesus como o Machia tão esperado e anunciado pelos profetas, pelo fato do Machia ser como um plebeu, ser alguém muito simplório. Então Israel não reconheceu como deveria reconhecer. Portanto, crucificou, matou, pendurado no madeiro. Você, pela fé, acredita em Machia. O centurião, pela fé, acreditou no Machia. A mulher do fluxo de sangue acreditou no Machia. Lázaro, que ressuscitou depois de quatro dias morto, acreditou no Machia. Mas Israel não acreditou no Machia. A questão é: como pode Israel ser arrebatado por aquele que vai agir arrebatando? Pergunta que não quer calar. Como eu posso comprar pão se eu nego a padaria? Como eu posso comprar carne se eu nego aquele açougue? Tem que haver uma congruência para dar certo a coisa. Vamos ouvir então a opinião de alguns teólogos e teólogos brasileiros. Gente, que assunto polêmico Israel ser arrebatado. Eu quero ouvir a opinião de alguns teólogos brasileiros. Vamos ver os vídeos. O professor Elton Maia me desafiou a falar um pouquinho sobre o arrebatamento de Israel. Eu confesso que é um conceito teológico que eu não advogo e não vejo as Escrituras Sagradas tratando sobre o assunto. Eu, aliás, nem defendo o conceito do arrebatamento como a maioria dos teólogos brasileiros defendem. Eu entendo que o trato de Deus com Israel como nação, como povo escolhido, como representante, né, de Deus aqui na Terra, ele já foi cumprido e finalizado no ano 70 depois de Cristo com esse juízo de Deus com relação ao povo de Israel e que agora nesse trato com a Igreja é, o evento determinante que vai acontecer é a volta triunfante de Cristo e, por consequência disso, o fim ah, desse mundo como a gente o conhece hoje. Então, eu confesso que não vejo as Escrituras Sagradas tratando sobre esse tema, um arrebatamento específico para Israel, e, e também não defendo um arrebatamento secreto antes. Depois da tribulação, o que eu imagino que a volta de Cristo é o evento final, e que a partir disso, ah, todo o start ali do Apocalipse, principalmente 19, 20, eles vão acontecer, e a restauração então de todas as coisas. Que Deus abençoe! Povo querido do Arena Apologética, tudo bem? Professor Matheus Rangel aqui. Estou parando rapidinho o trabalho para poder fazer esse vídeo, pastor Elton Maia, a pedido dele, sobre o tema arrebatamento de Israel. Pois é, é foi no debate do Vejam um Só, meu, com o pastor Rafael Rocha, onde ele falou da primeira vez, pelo menos assim de forma pública, sobre esse tal de arrebatamento de Israel. E quando caiu aos meus ouvidos, ele usou o texto de. Isaías capítulo 60, verso 8, que fala da pomba voltando ao seu pombal. E lá no debate mesmo, vocês podem ver no nosso canal, professor Matheus Rangel, ele fala que essa pomba seria Israel e o pombal seria o céu e Israel sendo arrebatado. Naquele momento eu questionei, afinal de contas, isso é muito inédito para mim, porque se você perguntar a qualquer judeu ou a israelita, ele vai dizer que aguarda o Messias descer do céu para uma restauração terrestrial. Então não encontrou nenhum tipo de apoio, contudo é uma tese nova, né? é um fundamento novo que ele está trazendo, e ele como um teólogo competente que é, tem lá as suas bases, ainda que ele as apresentasse para mim, eu continuei sem ver fundamento, contudo o respeito, também tenho coisas que eu vejo e as pessoas não veem fundamento, né, naqueles posicionamentos, então segue a vida normal de um teólogo e de um exegeta, é, reproduzindo coisas que ele concorda de outras pessoas e também se elocubrando sobre os textos com o objetivo de enxergar uma coisa diferente. Afinal, esse é o papel da exegese, né? que seria ou a preposição ek, ex, ou ek, mais aí o verbo egeomai, que é escavar, arrancar para fora. No mais. Que Deus abençoe e tenha um bom dia. Então, muita gente não sabe disso. Agora, nós vamos ter um problema aqui, Zeca. Se o arrebatamento é somente para a comunidade dos gentios salvos que se tornou igreja, nós vamos ter dois arrebatamentos na Bíblia. E eu vou provar essa noite. Eu vou aprovar o arrebatamento de Israel. Ninguém nunca disse isso em cadeia nacional, no debate aqui. Mas eu vou provar pela Escritura o arrebatamento de Israel. E aqui nós vamos ter um problema. Eu não vim do Pará, pessoal, para. Não expor a verdade das escrituras. Eu vim de tão longe para levar a sério o debate. O programa é muito sério. Então eu vim para dar o melhor de mim. E eu quero provar nessa noite que Israel está sob uma promessa de ser arrebatada para entrar com Cristo no milênio. Tanto quanto os povos gentílicos que se tornaram igreja, inserida a comunidade dos salvos, vão, na verdade, ser chamados para ser igreja. Só existe uma palavra, que é, Someta, usada em 1 Tessalonicenses 4, uhum. para igreja. 30 segundos para concluir. Mas é? existe mais de quatro palavras que apague é, someta. Se você pegar, inclusive, eu tenho aqui é, obras que dizem que tecnicamente esse termo Harpazo é usado para definir a palavra lacar. A palavra lacar em hebraico, que foi usada para arrebatamento de Enoque em Gênesis 5, 24, que foi usada para o arrebatamento de Elias em segundo livro dos reis, capítulo 2, versículo 3, é, que Elias. Eliseu, tu sabe que teu senhor será tomado de ti, lacar. Essa expressão arrebatamento foi aplicado de forma coletiva a um povo inteiro. E talvez agora eu não vou ter tempo, é. mas no próximo eu vou provar biblicamente que Israel será arrebatado e a igreja vai ser arrebatada com Israel como o único povo salvo.